Olá, sejam todos muito bem-vindos. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre algumas trocas inteligentes para ficar magra. Vocês sabem que o emagrecimento, ele demanda uma organização, um planejamento. Se você não planeja, você chega em casa morrendo de fome e você come a primeira coisa que você vê pela frente. Quando você tem esse planejamento, que você pensa no que vai comer, o dia anterior você tem que pensar no que você vai comer no próximo dia. E esse planejamento para muitas pessoas é complicado, porque hoje em dia nós somos multitarefas, né? A gente trabalha fora, a gente trabalha em casa, muitas vezes cuida de casa, cuida de filho, cuida de várias coisas ao mesmo tempo. Mas chega um momento que a gente precisa priorizar o autocuidado, cuidar de nós mesmas, para que a gente consiga mesmo se sentir bem e até mesmo para cuidar do outro, eu preciso cuidar de mim. Quando chega no supermercado, muitas vezes eu me preocupo muito com alguns alimentos. Por exemplo, eu me preocupo em tirar o pão da dieta, me preocupo em parar de comer arroz, parar de comer pão, parar de comer farinha, parar de comer gordura, não é mesmo? É o óbvio. Todo mundo, quando pensa, nossa, preciso ficar magra, a primeira atitude é: vou tirar o pão, vou tirar a bolacha, vou tirar o macarrão, vou tirar o arroz. Mas será mesmo que esses alimentos são vilões do emagrecimento? Nós sabemos que o carboidrato é um macronutriente importantíssimo para a nossa saúde. O carboidrato, ele gera energia, ele te dá vida, vigor. Quando você retira o carboidrato da sua vida, você fica com aquele emagrecimento falso, que você perde massa magra, você perde líquido e você não perde gordura. Já viu aquelas pessoas que emagrecem, mas ficam com a fisionomia, com a aparência de doente, emagrecida, sabe? Então, essa pessoa, ela com certeza ela fez uma dieta restritiva. Ela retirou muita coisa da vida dela e, na verdade, ela teria que ter feito ao contrário. Então, o ponto número um para uma pessoa ficar magra está longe de ser o que eu vou retirar da dieta, e sim o que eu vou colocar. Se você está chegando hoje, você vai escutar muito eu dizendo aqui para vocês: obesidade é igual à desnutrição. Quando a pessoa começa a ganhar peso com muita facilidade, o metabolismo parece que está travado, sabe? Começa, faz dieta, come pouco, come só alface tem dia, mas não emagrece. Metabolismo travado, isso não é culpa da menopausa, da tireoide, da sua idade, isso não é culpa dos problemas de saúde que você tem. Isso realmente é culpa das escolhas alimentares que você faz. E aí, quando você retira muito da sua vida, você se torna uma pessoa com sobrepeso ou obesidade, mas uma pessoa desnutrida, que falta nutriente. Então, realmente, a desnutrição é o quê? A falta. Falta de vitaminas, falta de minerais, a falta de carboidratos bons, de gorduras, de proteínas. E aí, a gente tem que aprender o que realmente importa para colocar no meu carrinho de supermercado. E a troca inteligente que eu vou passar para vocês hoje é sobre temperos. Muitas vezes nós nos preocupamos com o que a gente vai comer. Ah, o que que eu vou comer no almoço hoje? Vou comer arroz, feijão, carne, ovos, legumes. Mas será mesmo que eu me preocupo com o que eu adiciono no meu alimento? O que eu adiciono no meu alimento muda o jogo. Porque depende do tempero que eu uso para fazer o meu alimento, eu posso adicionar ativos que ajudam na queima de gordura, ou eu posso também adicionar produtos alimentícios que prejudicam muito o meu emagrecimento. Então, nós temos que entender que o que eu coloco na comida, o meu tipo de sal, qual é o tempero que você usa, muda o teu jogo. Você sabe qual o melhor sal utilizar para fazer tua refeição? Então, a gente vai começar pela primeira troca. As trocas inteligentes de hoje são sobre temperos. Temperos industrializados versus temperos naturais. Eu vou ensinar para vocês hoje um sal de ervas que eu faço aqui na minha casa, que fica delicioso, para já deixar prontinho na geladeira. Porque o problema do tempero natural, muitas vezes, é porque
você tem que descascar o alho, descascar a cebola, fazer o teu tempero. Isso demanda tempo, mas se você já deixar prontinho, facilita a tua vida. Então eu vou te mostrar como que eu faço esse tempero para deixar pronto aqui na geladeira, tá? Os temperos industrializados, que é aquele de tabletinho ou que vem num potinho que eu não posso falar os nomes, eles contêm excesso de sódio, aromatizantes, conservantes artificiais e um sal chamado também de glutamato monossódico, que é muito perigoso para nossa saúde. E muitas vezes você não emagrece, não é pelo alimento, e sim por alguns fatores, né, que você coloca dentro do seu corpo que não é reconhecido como alimento. E um deles é o glutamato monossódico. Talvez você tenha ansiedade, compulsão alimentar, fome o tempo todo. Então você tá com. Acaba de almoçar, tem fome de novo. Acaba de comer, tem fome toda hora. Fica pensando em comida toda hora. Isso pode ser causado pelo glutamato monossódico. Ele é um realçador de sabor que é adicionado como tempero, né, em alguns alimentos industrializados. O glutamato monossódico, ele não está somente em temperos industrializados. Ele está em produtos industrializados também, como lasanhas prontas, molhos, salgadinhos, alimentos industrializados, né? Que a maior parte, tá, pessoal? Vocês podem começar a ler o rótulo. A maior parte dos alimentos industrializados tem glutamato monossódico. E qual que é o perigo desse glutamato monossódico? Por que que o glutamato monossódico é ruim? Dentro do nosso corpo, o glutamato monossódico funciona como um neurotransmissor, pessoal. Lá no nosso cérebro, que pode levar aí à agitação, aumento no nível de estresse, aumento da fome, aumento da tua ansiedade. Ele é um aditivo alimentar capaz de alterar o seu comportamento, piorar os seus casos, às vezes, de euforia excessiva, ansiedade, agitação, causar até mesmo dores de cabeça, enjoo e diversas outras complicações para a saúde. Muitas vezes o glutamato monossódico, que está dentro aí de produtos que você nem imagina, que você não leu o rótulo, ele está causando a sua ansiedade, que está levando você a comer o tempo todo. Então tem que tomar muito cuidado com esse nome. Por isso a importância de ler rótulos, porque não só existem sais, existe, gente, sal grosso de colocar no churrasco, sabe? Sal grosso de colocar no churrasco, simples, que tem glutamato monossódico. Sim, existem temperos que são considerados até naturais que têm glutamato monossódico. Salgadinhos, bolachas, produtos prontos, hambúrgueres, vários produtos. Por quê? O glutamato monossódico, ele trabalha no nosso paladar com a sensação de vontade de comer mais. Ele foi desenvolvido em laboratório. Para quê? Para induzir o consumo, o maior consumo. Todas as vezes que você consome, por exemplo, uma pipoca de micro-ondas, você não tem vontade de comer aquele sabor? É um sabor diferente de tudo o glutamato monossódico. É aquele sabor que está na pipoca de micro-ondas, é aquele sabor que está na lasanha, é aquele sabor que está naquele temperinho famoso de tabletinho, sabe? É aquele sabor que está no temperinho famoso de sachê em pó. Esse é o glutamato monossódico. Tomem muito cuidado, ele prejudica muito o emagrecimento. Por quê? Ele é um aditivo alimentar capaz de aumentar sua fome, aumentar seu apetite. E o que a gente quer é reduzir a fome, né? Reduzir o apetite. E aumenta muito o nível de estresse e ansiedade também. Já os temperos naturais, eu não preciso nem falar, né? Além de melhorar o sabor dos alimentos, eles trazem diversos benefícios à nossa saúde. Então, são anti-inflamatórios, ricos em antioxidantes, são digestivos, antibacterianos e podem ser até mesmo calmantes. Por isso, trocas inteligentes são realmente importantes na sua vida, no seu dia a dia. Por exemplo, aqui na minha casa não falta alho. Quem consome alho na sua refeição? O alho, além de dar um sabor maravilhoso, né, na carne, em todos os alimentos, ele melhora a nossa imunidade. É um anti-inflamatório natural. O alho, ele tem a alicina, que é uma substância que tem lá no interior do alho, sabe?
E a liberação da alicina ocorre quando você macera o alho, quando você amassa ele, tá? Ele tem uma importante ação na redução da pressão arterial e também no controle de colesterol. Olha que legal! Então, quem não usa alho aí deveria usar. Outro tempero que é maravilhoso é a cebola, né? Tem vários tipos de cebola: cebola roxa, branca, amarela, tem até a cebola doce. Não tem? Os benefícios da cebola são inúmeros também. Tem gente que fala que a cebola é tubérculo, né? Tem muito carboidrato. Não, gente, a cebola pode ser usada tranquilamente num tratamento de emagrecimento e precisa ser usada, né? Fonte de fibra, fonte de vitaminas e minerais, antimicrobiana também. Olha só. Tem muitas funções. Agora, o terceiro tempero que eu quero falar para vocês que não falta aqui na minha casa é a cúrcuma ou também açafrão da terra. Então, é chamado de cúrcuma ou açafrão da terra. Esse é aquele tempero amarelinho, né? Famoso, famoso antioxidante, anti-inflamatório. E para quem tem problemas de fígado também é muito importante usar todos os dias. Ele é hepatoprotetor também. A cúrcuma ou açafrão da terra tem que ser comprado de boa qualidade. Por quê? Geralmente, como ele tem uma coloração muito forte, tem alguns lugares que eles colocam fubá e passam aquela cor pro fubá e vendem no pacotinho o fubá com cor de cúrcuma ou com a cor do açafrão. Infelizmente, é isso mesmo, pessoal. Infelizmente, é isso que acontece na maior parte das vezes. Mas se você comprar uma cúrcuma ou um açafrão da terra de boa procedência, como saber isso, Nutri? É só você encontrar, tem que ler no rótulo também, né? Escrito curcumina a 90%. Ou o açafrão mesmo, você lê no rótulo se ele é puro, né? Se ele é simplesmente a liofilização, o processo de secagem da raiz ou da semente, que a cúrcuma é uma raiz e o açafrão da terra é uma sementinha, tá bom? Então, quando você quer consumir ele puro mesmo, faz toda a diferença, não é mesmo? A cúrcuma e o açafrão, eles têm uma cor muito forte, o açafrão mais vermelho, a cúrcuma mais amarela. Então, ele fica muito gostoso, gente, no frango. Ele fica muito bom quando você vai fazer uma couve-flor, porque são alimentos que não têm muito sabor característico, né? E aí você adiciona cúrcuma e funciona super bem. Outro tempero que eu adoro, que eu não sei se você utiliza aí na sua casa, você deveria começar a utilizar a partir de hoje, é o alecrim, que é maravilhoso. O alecrim, ele é digestivo, né? Então tem muita gente que tem distensão abdominal. Não sei se você já passou por isso. Acaba de comer e fica com distensão abdominal, às vezes muito gases também, né? Intestino preso, a sensação que a sua digestão é lenta. E os temperos podem te ajudar muito nesse processo digestivo ou podem piorar também. Se você consome muito tempero industrializado, rico em glutamato monossódico, a sua digestão vai ser mais lenta, vai atrasar o seu processo digestivo. Já quando você acrescenta, por exemplo, o alecrim, que é um digestivo natural, vai melhorar o processo de digestão dos alimentos. Olha que interessante. Não só ele, né? Quem tem muita distensão abdominal também, gases, sensação de digestão lenta, fica às vezes arrotando ou com refluxo, deve usar após o almoço e após o jantar 100 ml de chá ou de camomila ou de hortelã, ou mesmo chá de abacaxi. O chazinho morno, né, ajuda no processo da digestão. E é só 100 ml, ou de camomila, ou de hortelã, ou chá de abacaxi, que pode ser feito da casca do abacaxi, ou pode ser feito do abacaxi mesmo, ferver ele ali com água. Eu fiz esse adendo, que não tem nada a ver com os temperos, mas porque muita gente sofre com essas distensão abdominal. Mas voltando aqui para os temperos, a salsa também, né? É maravilhosa, rica em ferro e diurética. A gente usa muito a salsa e o salsão quando tá com retenção de líquido. Então você pode acrescentar ela no seu suco, você pode usar ela como tempero, além de ser uma delícia, não é? E ser diurético. O coentro tem muita gente que ama, outros que não gostam, né? Tempero é assim, tem que experimentar. Você não precisa gostar de todos. Tem tantas ervas, tantas especiarias, você pode escolher qual você gosta. O coentro, por exemplo, ele é um potente anti-inflamatório, além de ser cicatrizante.
O coentro tem muitos estudos relacionando ele com o processo de digestão, melhora no emagrecimento. Então, use e abuse do coentro. Outro temperinho que eu adoro, pessoal, é o orégano, né? O orégano não é só na pizza, não. Tem muitas refeições que ficam uma delícia com orégano. Ele é antibiótico e antiviral. Então, às vezes, você tá com uma gripe, resfriado, também pode fazer o chazinho do orégano, né? Funciona bacana, viu? Melhora bastante. Mas pode estar usando no dia a dia também. O louro aqui em casa não falta também. Ação anti-inflamatória e ele também é digestivo. Toda vez que você vai fazer feijão, né? Tem gente que não consome feijão e acha que feijão atrapalha o processo de emagrecimento. Deixa eu te contar uma coisa. O feijão ajuda e muito no processo de emagrecimento. Se você quer emagrecer, acrescente o feijão na sua rotina. O feijão ele é uma leguminosa que tem carboidratos do bem, tem bastante fibras, né? E além disso, tem a faseolamina. Então, o feijão é muito bem-vindo. Tanto feijão preto, feijão verde, o feijão vermelho, todos os tipos aí que existem, né? A questão do feijão é o preparo. Então, quando você... o feijão ele tem antinutrientes e por isso ele tem que ser deixado de remolho, né, na água por pelo menos 2 horas. Depois você joga aquela água fora e aí você pode cozinhar o feijão normalmente. E acrescentar ao seu feijão uma folha de louro, que ele é um digestivo, mesmo se não for na feijoada, você pode sim melhorar ainda mais a digestibilidade do feijão. Por exemplo, eu adoro feijão, mas toda vez que eu comia feijão, me fazia mal. Me dava gases, distensão abdominal, eu não me sentia bem. Depois que eu comecei a mastigar melhor os alimentos, fazer o remolho do feijão, então deixar de molho na água por 2 horas, jogar aquela água fora, né? Tirar esses antinutrientes. E além disso, acrescentar um louro na hora que eu vou cozinhar esse feijão, eu digiro super bem o feijão. Eu acho um alimento que dá muita saciedade, né? Então, ajuda muito. Talvez os dias mais friozinhos, tomar um caldinho de feijão com bacon, por exemplo. Olha que delícia. Super digestivo, gostoso e pode se incluir no tratamento de emagrecimento, né? Emagrecer e comer bem estão estritamente relacionados. Escuta o que eu tô te falando. Outro temperinho que eu adoro é o manjericão. O manjericão é digestivo, diurético, além de ser delicioso, né? Tudo que você acrescenta ao manjericão fica gostoso? Não sei se vocês gostam. Eu adoro manjericão. Então pode usar à vontade. Ter uma hortinha em casa é um hábito maravilhoso. Imagine você cozinhando, tirar as ervas frescas, né? A cebolinha, a salsinha, o manjericão, o orégano. Tudo ali pertinho na sua cozinha, tudo fresquinho, sem nenhum agrotóxico. Isso é maravilhoso. Se você tem um espaço na terra para fazer uma hortinha, faça. Plante pelo menos poucas coisas. Se você não tem, plante num vaso de flor. E fica muito bonito de enfeite na sua cozinha, não é? Fica lindo. Porque aí você pode colocar na janela os potinhos. Você pode fazer uma floreira suspensa. Você pode criar. É tão simples, né? Pode ser tão simples, mas tão simples é o processo de emagrecimento e ser saudável. Simples e barato, né, gente? Porque tudo que é muito caro, que é difícil, tem que comprar muitas coisas que são fora da nossa rotina, não funciona. A gente não consegue cumprir por muito tempo. Às vezes, você vai no nutricionista ou no profissional, ou pega uma dieta aí do vizinho, né, que é cheio de semente, cheio de produto diet, light. Aí você vai no supermercado achando o máximo, né? Coloca tudo no carrinho de compras. Ah, agora eu vou fazer minha dieta. Chega em casa, para começo de conversa, esses produtos são ruins, não tem uma palatabilidade boa, você não tem hábito de comer isso a sua vida inteira. O que que acontece? Esses produtos sempre sobram. E aí você joga dinheiro no lixo e ainda fica frustrada, porque não existe nenhum desses produtos que são emagrecedores. Não existe. Então, para emagrecer, é simples, é a combinação de alimentos simples. Né? Ah, temperos. Nutri aqueles temperos que vendem em loja de produto natural. Os temperos que vendem em loja de produto natural, você tem que saber a procedência. Pergunta se eles são ervas misturadas, porque tem temperos que são o quê? Ervas misturadas. Então, ali tem orégano, é tipo sal de ervas, são várias ervas desidratadas misturadas.
Posso usar as ervas desidratadas? Pode, sem nenhum problema, viu? Não conserva tantos nutrientes, mas também é muito bom. Então, às vezes você não tem oportunidade de usar fresco, que é o melhor, você pode usar as ervas desidratadas. E esses temperos, né? Tem um tempero da Ana Maria Braga, um tempero do Edu Guedes, não é? Que são famosos, um de limão pepper, né? Pergunte na loja que vocês compram, que às vezes é a granel e não tem rótulo, né? Pergunte se esses temperos são naturais, são misturas de ervas ou se eles têm glutamato monossódico, porque tem alguns que são de boa procedência e outros não. O gengibre é também considerado um tempero, né? Tem muita gente que usa no suco, tem outros que usam em alguns alimentos. O gengibre também é um termogênico natural, ele acelera o nosso metabolismo. E aí tem gente que tem medo de consumir gengibre, porque tem pressão alta. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Vocês já viram alguém adquirir pressão alta de tanto comer gengibre? Eu duvido que não. Então, a questão que gengibre aumenta a sua pressão é só se você consumir muito gengibre, tá bom? Então, na vida real, o que aumenta a pressão é o sobrepeso, é a obesidade, é a sua inflamação. Um pedacinho de gengibre não vai mudar o seu jogo, tá? Então, primeiro você tem que buscar, não tenha medo dele, não. Ninguém vai consumir tanto gengibre assim, tá bom? Muitas vezes a gastrite, a esofagite, a pressão alta, todos esses são problemas que foram causados porque você se alimentou mal em conjunto e não porque você comeu muito gengibre ou porque você consumiu determinado alimento. Então não coloque a culpa em um alimento. É importante, se você tem gastrite, pressão alta, você pensar: eu estou com sobrepeso ou eu estou com obesidade? Então, se você tem sobrepeso e obesidade, o primeiro ponto é buscar uma alimentação anti-inflamatória, uma combinação dos alimentos que interajam bem com seus hormônios. E você emagrecendo, você vai ver que muitas vezes a sua pressão melhora, sua gastrite melhora, porque esses problemas são consequências do seu ganho de peso, tá? Então, esse que é a questão. O chimichurri também, gente, tem assim, tem qualidades. Tem uns lugares que a gente vai que ele é uma mistura de ervas com azeite, né? E aí, tudo bem? Agora, tem alguns que têm glutamato monossódico, eu já ouvi falar sobre isso. Então, tem que prestar atenção se ele é uma mistura de ervas ou não, tá? Cominho, todos os temperos naturais são bem-vindos demais, gente, demais mesmo, ok? Vamos falar de sal? Porque eu sei que o sal é realmente uma questão para muitas pessoas. Ah, eu tenho pressão alta, eu tirei o sal da minha dieta. Ah, eu posso consumir sal, eu não posso consumir sal no tratamento de emagrecimento. O sal não é vilão. Vou falar bem prático mesmo, qual é o melhor sal utilizar na sua alimentação. Nós não podemos tirar o sal da vida, não. Nós precisamos de sal, tá? A gente precisa. E aí, muitas vezes, quando nós vamos escolher o sal, é um grande problema. Porque aí você pensa o seguinte: qual sal utilizar, Nutri? Qual é o melhor, então? É o sal do Himalaia? É o sal rosa? É o sal grosso? É o sal branco? É o sal marinho? É o sal light? São muitas opções, né, gente? E é normal ficar confuso, viu? Hoje, com esses diversos tipos, né, de produtos, muitas vezes a gente fica em dúvida. Muitas vezes, o que é mais caro não é o que é o melhor. E esse é o caso do sal. Então, hoje, eu quero falar para você como escolher um sal para quem quer ficar magra, saudável, mesmo que você tenha pressão alta ou qualquer problema de saúde, o sal não é vilão. Vamos entender profundamente sobre o sal? Vem comigo. O sal de cozinha, ou o famoso sal refinado, né? Aquele sal bem fininho, soltinho, comum, que todo mundo usa, sabe? O sal refinado. Ele passa, pessoal, por um processo de refinamento. E nesse processo de refinamento são adicionadas substâncias químicas que ajudam a deixar ele mais branquinho e soltinho. Você vê que o sal refinado, ele é branco, branco e muito sequinho, né? Soltinho, seco. Essas substâncias são substâncias químicas.
E esse processamento, ele perde muitas propriedades nutritivas. Então, a gente tem que ter cautela com o uso deste sal. Por quê? Ele não tem minerais, porque o sal, na sua integridade, ele é riquíssimo. A gente necessita de sal. A gente tem magnésio, a gente tem potássio no sal. O cloreto de potássio é muito importante, o cloreto de sódio, né? Então, são minerais fundamentais para o nosso corpo, a gente precisa deles, por isso a gente não pode tirar o sal. Agora, já o sal refinado, ele é um sal que não é natural. Ele passou por um processamento, adicionou-se produtos químicos nele para ele ficar soltinho e não tem nutrientes nele, perdeu. Tanto é que o fato de cada grama do sal refinado, gente, ter 400 miligramas de sódio. Então é muita coisa, né? Aí vamos entender o que é o sal light. Eu vou explicar para vocês cada sal para depois a gente saber qual é o melhor. O sal light nutre, o sal light é o melhor? Enquanto o sal comum tem na sua composição aí 99% de cloreto de sódio, o light tem 50% de cloreto de sódio e 50% de cloreto de potássio. Para um alimento ter o nome de light, ele tem que ter 25% no mínimo, a menos de algum ingrediente na composição. E aí ele tem 50% a menos do cloreto de sódio e do cloreto de potássio. Mas mesmo assim, o sal light é um sal refinado, um sal ultraprocessado. O sal light não é fininho, não é soltinho, não é sequinho. Então quer dizer que foram adicionadas essas substâncias químicas. E se ele passou por um processo de refinamento, ele perdeu os minerais importantes. O terceiro tipo de sal que muita gente me pergunta é a flor de sal, que está famosa em algumas receitas, né? Até mesmo receita doce, às vezes, tem a flor de sal. O que é flor de sal, Nutri? A flor de sal, ela é extraída das camadas mais superficiais ali da salina, sabe? E são conhecidas também, são muito conhecidas, né, por conferir uma textura crocante nas preparações. Então, a flor de sal é chique, né? Tem muitas preparações chique que tem a flor de sal, porque ele é crocante. Essa variedade de sal contém muito sódio. Cada grama contém 450 miligramas de sódio. Flor de sal compensa? Nossa, nunca, não compensa de jeito nenhum. Só se for para esses modismos mesmo de colocar em produtos aí, mas para você comprar no seu dia a dia, esquece desse rótulo, tá? Vamos para o quarto tipo, que todo mundo tem dúvida. Nutri, e o sal do Himalaia? O sal do Himalaia, ele é famosinho do momento, não é? Não é só do momento, não. Faz um tempo que o sal do Himalaia, ele é bem conhecido, né? E tornou a repercussão dele foi muito grande. Então, muitas pessoas trocaram o sal refinado pelo sal do Himalaia. E realmente, o sal do Himalaia, ele é rico em cálcio, magnésio, potássio, cobre, ferro, minerais naturalmente que vêm com o sal, tá? Quando o sal é integral. Devido a esses compostos, os cristais ganham um tom mais rosado. O sal do Himalaia, ele contém mais nutriente, ele é mais rico, tá? Por isso que ele é rosado. E o sabor também tem um toquezinho ali meio metálico, né? Agradável e bem suave. Então, o sal do Himalaia, ele é um sal integral, é um sal bacana e ele é muito rico em cálcio, magnésio, potássio, cobre, ferro, porém, ele é bem caro, né? Então, será que compensa o investimento? Vamos continuar estudando aqui e aí vocês mesmos vão falar. Depois do sal do Himalaia, tem mais um também que todo mundo fala muito, que é o sal rosa. Lembrando que tem o sal do Himalaia e tem o sal rosa, né? Tem os dois tipos. Esse tipo de sal está entre as opções com menor teor de sódio. Em 1 grama contém 250 miligramas de sódio. Bom também. Integral, natural, não passa por refinamento, se ele, né, não passar por refinamento, porém caríssimo. Será que compensa o investimento? O próximo sal que eu quero falar para vocês é o sal marinho. O que que é o sal marinho? Por ele ser raspado ali manualmente da superfície de lagos, de evaporação, ele é mais caro do que o sal de cozinha comum. E ele não é tão processado. Ele não passa pelo processo de. Ele não passa por aquele refinamento do sal de cozinha simples. Por isso, ele preserva os sais minerais, que é o que a gente precisa. A gente precisa de um sal com sais minerais, tá? E agora eu vou falar do sal grosso.
O sal grosso é o sal bruto, o sal que a gente usa para fazer churrasco, aquele sal bem baratinho. O sal grosso, ele é o produto bruto da cristalização aí, daquela salmoura concentrada, né, vindo da água do mar. Ao contrário do sal comum, ele só passa pelo processo de extração, só é retirado aí da água do mar. Por isso, seus grãos são grandes, disformes. E a cor dele, vocês já viram que é diferente? Se você olhar para um sal grosso, a cor dele é completamente diferente do sal refinado. O sal grosso é uma opção barata, natural, sem nenhum aditivo e não passa pelo processo de refinamento. O sal grosso, ele é às vezes difícil de usar no dia a dia. Porém, se você liquidificar ele, resolve todos os problemas. Então agora vamos pensar comigo aqui, gente. Eu falei para vocês sobre o sal de cozinha refinado, sal light, flor de sal, sal do Himalaia, sal rosa, sal marinho e sal grosso. Entre todos esses, depois de saber qual você escolheria, pensando no emagrecimento, em ser mais saudável, qual você escolheria? Então, entre todos estes tipos de sal, o sal do Himalaia, o sal rosa, o sal marinho e o sal grosso são boas opções porque conservam a verdadeira essência do sal, que faz muito bem para sua saúde e contém esses minerais. Se a gente for pensar no custo-benefício, a melhor opção seria o sal grosso, porque ele é bem mais em conta, bem mais barato, e se eu triturar ele fica perfeito para utilizar. Então eu compro o sal grosso, coloco no liquidificador o sal mesmo no fundinho, sem nada de líquido, né? Só o sal, e aperto o pulse do liquidificador e ele vai sendo triturado. Você vai misturando ali, batendo o liquidificador e vai triturando. Depois você coloca num potinho e utiliza. Então o que eu aconselharia para você? Custo-benefício. Tira o sal refinado, que é o pior, né? Sal de cozinha, esse não utiliza, se você tem pressão alta, se você quer emagrecer, e troca ele pelo sal grosso, se você quer fazer uma troca inteligente e gastar menos, que todo mundo quer gastar menos. Quem quer gastar dinheiro com sal, né? Se pode comprar o sal grosso, que é muito mais em conta e é perfeito como o sal rosa, como o sal marinho. Então vamos lá. E a terceira troca inteligente para o emagrecimento que eu queria falar para vocês é sobre molho de tomate. Molho de tomate industrializado e caseiro, né? É claro que o caseiro é melhor, mas muitas vezes na praticidade do dia a dia, a gente acaba utilizando o industrializado. E eu quero falar que é um pouco perigoso utilizar esse molho de tomate industrializado, viu? É um alimento que pode atrapalhar sim o seu processo de emagrecimento. Tudo que é tóxico, pessoal, que não é alimento, que tem muito aditivo alimentar, o que que acontece? O meu fígado não reconhece como alimento e ele processa mal esses alimentos. E isso faz com que o meu metabolismo fique lento, porque o meu corpo foi feito para receber alimento e você está colocando ali aditivo alimentar. O molho de tomate industrializado, ele é incrementado de conservantes, além de 24 vezes mais sódio e 3 vezes mais açúcar. Além do molho de tomate industrializado, tem açúcar, né? Ele tem adição também do glutamato monossódico. Aí que tá a questão. Já o molho de tomate caseiro é fonte de fibra, de vitaminas, de complexo B, de vitamina C, de potássio, de fósforo, de cálcio, de magnésio, ferro, antioxidantes. E ainda tem o licopeno, né? Que é bom para tua imunidade. Fala a verdade, gente. Você comprar um molho de tomate industrializado e fazer em casa o molho de tomate, a troca é muito boa para tua saúde. E às vezes você vai me falar, Nutri, mas eu não sei fazer molho de tomate em casa. Dá muito trabalho. Não dá trabalho. O que que eu faço aqui em casa? Eu faço esse molho de tomate que demora no máximo, sabe quantos minutos? No máximo 2, 3 minutos, 5 minutos para fazer. É muito rápido de fazer esse molho de tomate. Eu queria que você fizesse na tua casa, que você vai adorar. E quando você fizer, você faz uma maior quantidade e congela os potinhos. E deixa ali no seu freezer bastante quantidade desse molho.
O dia que você quiser usar, eu vou fazer um frango, eu quero colocar um molho, vou fazer um macarrão, eu quero colocar um molho, já está pronto, congelado. Então é só você fazer com antecedência. Você vai economizar muito. Lembrando que o molho de tomate industrializado não é uma boa opção, mas nos mercados a gente tem também o tomate pelado, que é uma boa opção, que vem na latinha, pode utilizar, e alguns molhos que vêm numa garrafinha de vidro, que também é uma boa opção. Mas são caríssimos. Tanto o tomate pelado como esse de vidro são caríssimos. Você não precisa gastar com isso, porque não vale a pena comprar molho pronto. Tá certo, pessoal? Um beijo para você. Seja muito bem-vindo às novas que chegaram. Tchau, tchau!